Bom dia, pessoal, beleza? Hoje, 21 de dezembro de 2023, pessoal, só para ficar registrado. Galera, nesse momento aqui, estou aqui no município de Urucu, Minas Gerais, na onde que teve uma chuva muito forte em algumas regiões aqui da cidade, viu? No município. Comecei até já a ficar um pouco desanimado, porque conversei com um moço aqui que mora aqui nesse sentido que eu tô indo aqui, sentido Barreirinho, e ele falou pra mim que pra lá choveu pouco. Mas aqui, sentido São Francisco, principalmente ali indo ali pra a nossa Pintópolis, pra sair de Urucu e chegando Bonito, a estrada tá interditada. Inclusive o pessoal até pediu pra mim tá indo lá fazer um vídeo, lá mostrar de fato aquela ponte que a enxurrada carregou, né? E por sinal, um serviço muito mal feito que foi feito ali. Nesse momento, dá para ver notavelmente, né? Eu tô indo no sentido da rota do meus trabalhos. Dá para ver também que as poças de água nesse sentido pra cainha, falou que choveu umas pouco, a gente vê que realmente dá para perceber pelas erosões da estrada, pelo sinal da chuva, que foi bem mais pouco mesmo, mas o tempo tá aí, ó, nublado aí, viu? Tá pingando nesse momento. Como a gente é agente de saúde, é um servidor público, a gente tem que levar, né, a saúde, a prevenção para as pessoas, independente do chuva, do sol. Os trabalhos não param, né? Então é isso aí, galera. Vocês podem aguentar firme aí. A notícia é essa, né? E aproveitando o gancho também desse vídeo aqui, falar para vocês também que praticamente as nossas chuvas do norte de Minas Gerais iniciou foi agora. Muita gente, muitos estados diferentes já ligou para mim ontem, perguntando se choveu aqui, que choveu lá mesmo, lá também, choveu na Bahia, choveu no Rio Grande do Sul, choveu no Triângulo Mineiro, né? Choveu no Brasil DF. Então essa chuva, ela foi assim, meio que assim, uma chuva geral, assim, uma coisa que foi marcada para chover praticamente quase no mesmo horário. Aí você vê aí. Aí, tá vendo? As poças tá pouca. Meio que falou nesse sentido pra cá, sentido indo de Urucuia, Chapada Gaúcha, tá com coisa, choveu mais pouco. Não tem nada não, a chuva tá aí, o chão tá molhado, isso que é importante. E a alegria do povo foi tão grande, galera, que nesses mesmos horários, assim, a partir das 17 horas de ontem, do dia 20, que fora de pique meio da chuva, muitas pessoas mandou foto, tirou print, mandou pra mim, mandou de grupo, e a gente fica alegre, né? Os companheiros meus ligou pra mim, só faltou ligar os pessoal do exterior, mas até agora não ligou não, mas nós tá olhando o clima nosso aqui do Brasil. Então acredito eu que em nome de Jesus, e que essa chuva agora ela pega esse verniz, que ela firma aí, se algum lugar choveu menos, que as pessoas tem um pouco de paciência também, que Deus é único para todos, né? Para todos nós nesse planeta. Porque essa chuva quase foi geral no planeta todo. Uma chuva muito boa. E vou dizer para você, é uma chuva que ela vai ajudar muito essa região. Uma região que realmente estava muito precisando. Olha, de fato, quando vai sair a face da cidade, vê que a chuva foi mais pouca. Você vê que a chuva aqui nem desmanchou os leirões da estrada, mas tá bom. Então, assim que eu voltar dos trabalhos, na primeira oportunidade, eu vou estar indo lá, viu? Fazer essa gravação, ver de fato lá qual o desvio que vai ser tomado, quais posições políticas, né, que vai ser tomada aqui nesse município de Urucuia para as pessoas que trafegam nessa MG-402, sentido de Urucuia a Pintópolis, beleza? Então mais um abraço, tenha um bom dia. Agora eu vou trabalhar determinadamente,
fazer aquilo que eu mais gosto, fazer visita e levar a prevenção à saúde para as pessoas. E dizer um ditado muito simples e bem popular: a prevenção é melhor que o tratamento, beleza? Porque se essa ponte lá, se ela fosse mais bem feita, ela não tinha feito isso. Imagina se na hora que essa ponte caiu, não tem mal feito desse, e de repente um carro tivesse sido, que acidente que não seria, né? Que desastre que não teria acontecido. É isso que eu quero dizer. Prevenção melhor que o tratamento. Quando for fazer novamente, que dessa vez Jesus Cristo abençoe, que já vai vir no lugar de concreto, vai ser junto com a pavimentação asfáltica, em nome de Jesus, que já vai começar aí no mês de março, meio de abril, que já faça logo uma coisa de verdade, uma coisa firme, uma coisa honesta, uma coisa com segurança, né? Que nunca mais na vida aconteça isso. Beleza? Tamo junto, abraço, até o próximo vídeo, nós todos com saúde.